Mas está fechado. Olá, estamos então aqui no Seixal, na Quinta da Fidalga. Isto é aqui um jardim muito bonito, está no lago e tudo. Portanto, vamos explorar este espaço, que aqui já não é arrepiante. Thank you.
Thank you.
Podemos visitar a Quinta da Fidalga no Seixal, eu gostei muito. Está aqui então o mapa que nos deram, então aqui com o mapa, pronto, da Quinta, com uma pequena explicação. Tem uma oficina de artes que na altura, agora quando a gente foi, não tem nenhuma exposição, mas a partir de 1 de outubro vai ter uma nova exposição. E depois visitámos também aqui, tem o Centro Internacional de Medalha Contemporânea, este é o catálogo. E lá está, uma pessoa quando ouve, e hoje é muito interessante, porque uma pessoa quando ouve medalhas, associa então a este tipo de peça, e depois há peças assim muito diferentes, e eu costumo tentar mostrar aqui. Depois também na filmagem também se vê, mas há peças assim muito, muito diferentes, que são tipo obras de arte, não é? E acaba por ser um conceito diferente de medalha, portanto eu gostei muito, quer da Quinta em si, quer aqui do Centro de Exposição de Medalhas, achei mesmo muito interessante. Tivemos uma espécie de visita guiada com a senhora que lá estava a explicar as medalhas e assim, achei mesmo muito interessante, portanto venham visitar, vale muito a pena. Eu vou então ficar por aqui. Já sabem, um grande beijinho, até ao próximo vídeo, subscrevam o canal, comentem, botem like, façam isso tudo.